De volta com o programa Variedades, que é, sempre será o diferencial na programação local, sempre de bem com a vida pra você. Agora com vocês, a garota videoclipe da semana no programa Variedades, edição de Roberto Quilila. E a garota videoclipe da semana aqui do programa Variedades, nada mais nada menos que a nossa querida amiga Marcelly. Marcelly que vai logo logo também estrear aqui com a gente no programa Variedades. Garota videoclipe da semana no programa Variedades, Marcelly aqui pra você. Looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Bacana, se você quiser ser a garota videoclipe da semana aqui no programa Variedades, o telefone que está no vídeo. É só você entrar em contato pelo nosso WhatsApp, com certeza vamos gravar um videoclipe maravilhoso para você
para você realmente curtir aí, ficar para sua eternidade, um videoclipe maravilhoso, com uma edição maravilhosa aí, com meu amigo Roberto Quirino. A grande realidade é essa. Nothing more, nothing more.